Reage rápido, tem 4 metas, vai melhorando a Léo, se liga. Ó. Voltou! Não deu pra ele, garoto, como sempre. Aí! Tô ficando na direita aquela hora, malandro. Erro não! Bora! São 3. Petelecou, afastou a mão, afasta, petelecou, afastou. Um minuto! O time que perder, abaixa e paga 10! Duas vezes ficaram agora, acabou. Vão 5 do amarelo pra lá, vem o azul pra cá!